Olá, eu sei que neste devido momento você já esteja se perguntando o que é isto de seja membro. Quanto é mensalmente o seja membro do teu canal Edson? Quantos níveis de seja membro tem o seu canal Edson? Como posso ser membro do teu canal Edson? É isso que você vai poder ver neste vídeo de hoje. Boas pessoal, eu sou Edson Ângelo Lisboa e vivo na África, em Moçambique. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. E como viram pelo título do vídeo, pessoal, hoje eu hei de falar de seja membro. Não estou tão empolgado porque é uma ferramenta nova e eu não li as diretrizes e apenas vim aqui falar com vocês e tenho alguns argumentos muito importantes que vocês deverão entender e perceber como sendo minha comunidade. E se você já se interessou pelo tema, deixe aqui embaixo, subscreva-se e ative o sino das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue lá no Instagram, comece a me seguir agora para que nós possamos trocar de ideias e sugestão. E lembrar também, pessoal, que o canal já tem um Discord. Para quem quiser seguir lá no Discord, pode seguir e vamos trocar também de ideias lá. E além disso, também tem o Seja Membro. E caso você queira aderir no Seja Membro, link aqui na descrição. Vai lá e ajude ou apoie o canal. Família, voltando ao assunto, a primeira pergunta que eu fiz: o que é o Seja Membro? Seja Membro é uma ferramenta que o YouTube disponibilizou para mim, para que meus inscritos possam ajudar o canal. Mas Edson, como assim posso ajudar o canal? Você poderá ajudar o meu canal em troca de benefícios. Geralmente eu quero dizer mesmo que não tenho nenhum benefício para poder vos dar, a não ser fazer vídeos e fazer live diretamente com vocês. Eu gostaria muito que geralmente toda a gente pudesse participar na minha live, não apenas os membros. E dizer que o Seja Membro é muito bom e muito legal, porque além de eu esperar apenas a receita do YouTube, os meus inscritos também estarão me dando grana, me ajudando. E lembrar também, pessoal, que essa ferramenta não é obrigatoriamente que você doe, ajude, e independentemente de ti mesmo. E caso você queira ajudar, você poderá ajudar. E caso você não queira, também não poderá ajudar. Isso depende de ti e parte de ti também. Eu não posso te obrigar para que você possa geralmente me ajudar, uma vez que você não quer me ajudar. Então fica feio eu te obrigar a fazer uma coisa que geralmente você não quer. Então caso você queira ajudar, sem problemas, poderá ajudar em sentido de, por exemplo, eu caso em um mês consiga fazer um pouco um valor acima, né? E tal, posso trazer também aqui no canal, posso aumentar a qualidade, pagar uma softbox e tal, algo do tipo, essas coisas mesquinhas aí para poder ajudar o canal. Isso é muito bom e estará também a ajudar o canal. Embora aqui para o segundo ponto, pessoal. O segundo ponto, pessoal, é quanto é o Seja Membro no meu canal. O Seja Membro no meu canal, o valor é de 7,99 real, pessoal. Para quem quiser aderir, é muito fácil. Acho que é um valor um pouco baixo para que a galera também possa ajudar. Para quem tiver, não estou a forçar que você geralmente me ajude, mas sim, se você tiver, poderá ajudar de uma forma básica, né? Tipo, é um valor que eu achei melhor que talvez alguém possa ter e possa ajudar o canal, e assim poderemos progredir e ir no outro patamar juntos e trazendo conteúdos inovadores e muitas outras coisas. Então, seja membro, não estou a te obrigar, mas seja membro para que você possa ganhar alguns benefícios daqui do canal, como lives exclusivas, vídeos exclusivos, enfim, muita coisa. Eu não posso prometer muito porque geralmente não tenho muita coisa a dar. Eu quero que toda a gente me veja e toda a gente possa ajudar. Então estou a fazer uma coisa muito básica para que vocês geralmente possam conseguir me ajudar. Então seja membro, por favor, seja membro para poder ajudar o canal. O terceiro ponto, pessoal, a galera pode vir a se perguntar: quantos níveis tem o seu canal de seja membro? Meu canal tem apenas um nível e fiz esse um nível para que vocês possam conseguir geralmente ajudar. E também, além disso,
E acho muito, muito bom fazer um nível, porque tenho a certeza de que não tenho um público-alvo muito relevante como canais grandes ou canais recorrentes. Então é por isso que eu criei esse, uma coisa só, tipo um nível só de seja membro, que é o Super Edson. E também criei algumas, como posso dizer, algumas figurinhas que são nojentas, tá ligado? Figurinhas horríveis. Mas enfim, para quem quiser ajudar também a criar figurinhas, sem problemas, mas desde que sejam umas figurinhas sem direitos autorais. E isso é muito bom. Eu criei essas figurinhas geralmente para destacar alguns membros, mas de preferência eu não queria fazer isso. Eu não queria ter o seja membro, de preferência. Não queria até aderir, mas vi que deveria aderir por algumas necessidades. Então é tipo, enfim, mano, eu fiz diretamente esse seja membro para que vocês possam ajudar quem quiser, né? Quem não quiser ajudar pode ficar assim no silêncio, no friend zone. E para quem quiser ajudar também poderá ajudar. E serei muito grato. É uma coisa que eu posso dizer aqui: eu sou um cara muito humilde, não quero gastar muito de vocês. Quem não quiser ajudar, fique à vontade, pode não ajudar. E só de você visualizar os meus vídeos, eu também já ganho por isso. Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. E espero que vocês fiquem com Deus. Deus cuide de vocês. E não se esqueçam de ser membro. E também aderir lá na Discord, para que nós também possamos trocar de ideias lá e sugestões. Além disso, também podem dizer aqui nos comentários aqui embaixo quais são os tipos de vídeos que vocês mais gostam aqui no canal. E do modo geral, vocês estarão a me ajudar. Viram neste vídeo, pessoal, o tratamento não foi de felicidade, porque realmente eu não estou feliz comigo mesmo. E mano, eu não sei, mano, por isso que vocês viram muita desconcentração e tal, algo do tipo. Mas enfim, mano, valeu por ter assistido até aqui. Tchau e fiquem com Deus.